Daniel da Seiko Automotive, tudo bem com vocês aí? Olha aí, ó, esse vídeo é pra você que tem um carro que já fez de tudo, trocou amortecedor, trocou batente, trocou suspensão quase inteira e não resolveu o teu problema. O carro continua com barulho. Então acompanha esse vídeo aí. Estamos aqui com esse bólido nipônico aqui, que chegou até a Seiko através de um ruído que era gerado do lado direito, ok? Inclusive o dono desse carro acabou trazendo para nós aqui o amortecedor, né? Os amortecedores dianteiros, traseiros. Tudo bem que esse carro de fato precisava de substituir essas peças por conta do tempo, né? Mas em contrapartida, o problema principal, que era o barulho, de fato não foi resolvido. E depois de todo o reparo, nós fomos andar com ele e eu descobri que ele ainda continuava com o barulho do lado direito. E olha aí, ó. Para nossa surpresa, onde é que estava o barulho? Aí, galera. Ó, pecinha pesada, hein? Olha aí. Tá aqui, ó. Coxim do amortecedor. Errou! Ou suporte, né? O que essa peça faz aqui, Daniel? Ele isola o ruído do motor para a carroceria. Então ele serve também como isolante. Ali, ó. Olha lá, ó. Ali tinha que entrar um dedo, ó. Ali, ó. Olha a diferença, ó. Entendeu? Ele muda a altura do carro. Aí, olha aqui o coxim velho, ó. Olha aí, ó. O que acontece aqui, ó. Ele estoura, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. Chega a arrancar fora. Essa parte aqui brilhante é a parte que tava raspando aqui, ó. Tá vendo? É isso aqui que bate quando passa na lombada. Então, pessoal, o intuito desse vídeo foi compartilhar com vocês aí a importância de um diagnóstico preciso, tá? Um diagnóstico preciso, ele gera economia no bolso do nosso cliente e também a garantia de um trabalho aí com excelência, tá? Pra gente tomar aquele cuidado para não ficar trocando peças aí, muitas vezes sem a necessidade. Reforço a informação desse veículo, que no caso aqui o cliente já trouxe as peças para nós e que de fato o carro tá com mais de 150 mil, se eu não me engano. E tava na hora de trocar. Até aí tudo bem. Mas se ele viesse só por conta do barulho, era muito importante esse tipo de diagnóstico, ok? Então, esse vídeo aqui é para compartilhar essa experiência aqui que nós tivemos com esse veículo, tá bom? E alertar também aí a toda a galera que nos segue, que nos acompanha aí também, sobre a importância de um diagnóstico preciso. Beleza, galera?